chamo Raira Lamari, fui convidada para fazer parte do clipe Tapão na Raba, no qual eu amei de verdade. Olha só esse cenário maravilhoso, totalmente atípico, né, que me deixou super à vontade. Eu amei participar e espero de coração que esse clipe seja estouro em todo o Brasil. Eu tô com saudade de ti, deixa louca de ti. Brincando com o Rio lá do Free Fire. Vai lá, conversando. Tá rodando aí. É isso aí, galera. Fala aí da vida. Fala aí, da mostra aí. Vai, leva a dose, John, vai. Tô apaixonado, cara. Tô apaixonado por uma mulher diferente. Coisa boa. É isso aí. Linda. Pega as doses, dá uma brindada. Eu tenho certeza que eu vou pegar uma brindada em casa pra essa mulher. Brinda aí, Thiago. Brinda, Thiago. Olha lá que é linda, desgraçada. Não, olha pra cá, Thiago, ó, nessa direção aqui, ó. É, vai. De novo, peraí. Volta. Ah, filho, eu tô apaixonado. Tô lascado. Tô com saudade de dar tapão na raba. Olha a mulher lá como é linda. Olha, Thiago. Olha essa cabeça. Eu vou arrumar. Brindo. Olha a boca. É um bicho que vai dar. Show. Pega mais fechadinho agora o vinho, esse de água. Eu tô com saudade de ti. Cadê a minha galera? Não apareceu? Um gelador pra mulher, sabe? Ah, é de você, hein? Cuidado com o vinho. Fazer amor, você para o povo.